Voltei. A live tinha morrido. Opa, a live morreu aqui. Mas tinha acompanhado o Gui, porque ele também estava transmitindo. Então. Vou tentar entrar de novo aqui. Vou dar ele pro lobby. Eu já uma mensagem pro Marcos. Vou falar pra ele. Deixa público mesmo. Aí sim! Era pra estar funcionando. Eu não sei por que fica dando que eu tenho inglês, meu. Olha o chat. Oi, Gabi! Ou mãe, né? Ou minha mãe que tá olhando. Tá bugando, meu. Parece a live que tá bugando, eu tô tentando. Aí, agora foi. Vou abaixar o som. Deixa público, meu Deus! Ele deve ficar no meio do chão lá, então eu não sei. Vou tirar a banana, pera. Então, eu tô com a luz. Vou tirar a banana. Agora foi. Oi, Gabi. Você não vai escutar eu falando na hora porque vai. Porque o delay da live é muito grande. Então, tipo, eu falo e depois de uns 30 minutos é que chega aí, entendeu? A minha live no YouTube travou, que delícia. Voltou. Voltou? Acho que voltou, né? Eu já volto, pera. Não, eu não tô olhando o chat agora. Agora? Ah, não. Eu sou o Levi. Eu ainda tô feliz que eu consegui isso a tempo. Eu tenho que falar. Vai virar muito raro. Melão do Melo também. Nunca mais vai voltar na loja. Esses dois. Eu vou me ferrar, eu vou muito me ferrar. No chat da Twitch também, pronto. Também te amo, Gabi. Tava olhando ali o chat, então eu não sei fazer direito. Ai, eu não vou quebrar essa árvore. O problema é que vai cair muita folha, vai todo o universo vai saber onde eu tô. Olha,
Embora sim, embora sim. Eu tô olhando o chat, meu, para! Não dá pra eu ficar olhando a cada 5 segundos, Gabi. Não dá pra eu ficar olhando o chat a cada 5 segundos, entendeu? Eu tenho que ficar de prestando atenção no jogo, senão eu me ferro. Minha mãe postou, oi mãe! Acho que eu vou deixar isso aqui pra trás, porque não vale muito a pena ficar levando isso. Vou deixar isso aqui pra trás, bem enterradinho aqui, sabe? Pra ninguém pegar. Cadê aquele? O problema é que eu não gosto muito de Scar, mano. Eu não sei se eu levo a M4 ou se eu levo a Scar. Eu vou levar a Scar épica. Eu vou levar a Scar épica. É melhor. Alguém tá. Ah, eu sabia que tinha alguém aqui. O cara tava parado, eu fiquei pensando dele agora. Tava épica. Eu sou muito tóxico. Eu sou muito tóxico. Ai, meu pé, ai, meu pé, ai, meu pé, ai, meu pé. Ai, meu pé. Mano ainda tá me assistindo, dá pra ver ali o olhozinho ali no canto, ele ainda tá me assistindo. Ser humano não tem nada mais pra fazer também, né? Já tá me assistindo assim. Quem fica assistindo os outros assim, jogar Fortnite e depois morre, é que não deve ter muita coisa pra fazer, não. Depósito. Eu não gosto de passar perto de depósito. Tem muita gente em depósito. Tem muita gente em depósito. Opa! Máquina de venda, poxa. Vou ter que passar pro depósito. Ser humano. Ah,
Ô, animal, para de responder a tua irmã assim. Responde direito. Ah, não faço mais live por isso. Do nada o negócio. Ah, mano, a safe não compara. Não compara, mano. Olha aí. Olha aqui. Se eu chegar lá. Sozinho, solo. A safe não coopera nem um pouco. Caraca, tá longe pra caramba. Por que que tu acha que tá marcado 400 metros aqui? O que foi? O quê? Tá com dor na mão? Não. Esse foi o tiro de Barrett. É a sniper mais pesada do jogo. Que dá o tiro mais baixo. Ele que cometeu o erro, o Barret. Ele que cometeu o erro. Morreu? Não. Foi easy. Agora eu vou lutear o que sobrou do otário. Ele cometeu completamente o erro daquele tiro de Barret antes de checar se ele tinha cobertura ou qualquer coisa, entendeu? Eu vou ver se aqui era pra... Ele tinha que ter checado se ele se tinha alguém perto dele antes. A culpa foi completamente dele. Vou levar a barrete dele. Olha, meu. 4 segundos pra safe fechar e eu tô tipo 10 mil quilômetros de distância. Ó, tem gente atrás ali, naquilo que ele tava atirando, né? Ele tinha que ter olhado se tinha alguém em volta dele e se ele tinha cobertura. Ele não fez isso. Só deu o tiro em alguém e se ferrou no processo, entendeu? É porque a Gabriela tá assistindo. Mas tua mãe também tá. Minha mãe também tá? A minha mãe é porque isso daí são visualizações do Twitch. É o celular que tá assistindo, tá vendo? Aqui tem, ó, 3 visualizações. Eu, a Gabriela e minha mãe. Eu tô quase na safe já. Agora eu tô com um pouquinho a vida. Não tem nada aqui. Mais atadura. Curar. É tipo um band-aid da vida. Só dá pra curar até 75, entendeu? Entendeu? Eu sei. Só tô tentando ver se tem alguma coisa aqui. Eu tô até agora pensando o quão estúpido você tem que ser só pra dar um tiro. Ó, alguém passou aqui. Só pra dar um tiro assim de Barrett no meio do nada, mano. Tem que ser muito estúpido pra fazer isso. Era um Peixoto, mano. O cara é riquinho, tá? Peixoto não vai vir à loja por um belo tempo. Eu não vou passar em Campos nem a pau, que eu vou chegar perto de Campos. Aquele lugar é cheio. Eu sei, né? Tá vendo? Porque eu não vou pra Campos. 95 de vida. Se eu tivesse passado lá na hora daquele tiro, provavelmente teria sido eu. Vou manter aqui. Porque aqui eu tô aqui. Opa. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Por favor, não vem atrás, não vem atrás. Vai embora.
Eu tinha que ter colocado parede de pedra ou de metal, que não dá pra ver. Por favor, não para aqui. Não para aqui. Obrigado. Eu abro essa parede de novo. Vou botar de metal. Vai demorar pra construir, mas vale a pena. Deixa eu ver se tá. Como que tu sabe? Tem gente atirando de todo lado, mas eu vou ficar aqui no meio. O ser humano que tava me assistindo parou de me assistir ali no... É o Peixoto e aquele cara.